Em 1988, o Brasil amanhecia cantando o mesmo refrão. Hilarie não era apenas uma música, era o símbolo de um fenômeno social. O álbum Show da Xuxa 3 vendeu mais de 3 milhões de cópias, tornando-se um dos discos infantis mais vendidos da história da América Latina. Mas o que havia por trás desse brilho? A trajetória de Maria da Graça Meneghel começa muito antes da Nave Rosa. Aos 20 anos, já era uma das modelos mais fotografadas do país. Com a Xuxa, no Clube da Criança. Em 1983, assumiu o Clube da Criança, na extinta Rede Manchete. 2 anos depois, a Rede Globo enxergou nela algo raro, um carisma capaz de atravessar a câmera. O Show da Xuxa estreou em 30 de junho de 1986. Virou o programa líder da audiência, chegando a números superiores a 40 pontos no Ibope, algo impensável hoje para um programa infantil. Ó eu aqui, ó. Ela não apenas influenciou crianças, ela moldou a lógica do entretenimento infantil no Brasil. Criou uma estética, uma linguagem, uma forma de falar com o público. Eu sempre ouvi o nome Xuxa, mas aquela coisa de ter o contato mesmo assim, eu acredito que foi vendo comercial de televisão, assim, vendo o comercial daquele XSPB 4 da praia. Tinha um outro atrás, agora ninguém pode se mexer. Estátua. Eu lembro que por sempre ouvir muita música, por ter contato com música, eu sempre pedia às vezes para os meus pais. Era criança, assim, então na época do DVD pirata, assim, eu pedia para os meus pais: compra um DVD da Joelma, compra um DVD da Ivete para mim. Aí quando não tinha coisa nova que eu já tinha, eles traziam alguma coisa diferente, aí tinha a da Xuxa. E eu lembro que o primeiro foi o Xuxa Circo. Eu lembro tanto daquela música da Sasha, que ela tá num sofazão assim, que ela fala, o nome da música é Alguém, até hoje eu ouço assim. E tem uma música do Arco-Íris, que ela fala que vermelha é a cor do coração, laranja é a cor da laranja. Eu lembro dessas assim, de cara. Amarelo é a cor do nosso lindo sol, sol, sol. Eu acho que a Xuxa, mesmo inconscientemente, a gente que pegou essa geração dos anos 2000, a gente tinha aquela ideia daquele ícone que se construiu, Xuxa. Mas a gente tinha uma coisa que foi o próprio XSPB. Eu lembro do Xuxa Festa, que teve aquelas releituras dos clássicos dela. E eu lembro de uma cena, assim, de pedir para os meus pais, assim, para poder comprar. E minha mãe, quando viu, tipo, assim, a letra, o nome das músicas, ela viu, tipo, Hilarie, Lua de Cristal, as músicas assim. E ela falava que legal. Quando ela foi ouvir, não era aquela versão que ela estava acostumada. Mas eu adorei. E eu lembro que, naquela época, foi por causa desse XSPB que eu comecei a ouvir mais a Xuxa. Pula, pula, bole, bole, sem bolando, sem parar. Dá um pulo, vai pra frente. Tem uma música que é do Xuxa 5, é 6, eu não lembro qual é o álbum, que é o Nosso Canto de Paz, que é justamente você fazer aquilo ali para fazer as pessoas irem com você, fazer você se sentir bem com aquilo. Então, é aquela coisa de trazer todo mundo para junto, e essa coisa de unificar, para mim isso é muito legal. E eu gosto da mensagem que o Nosso Canto de Paz passa. Eu sou o Diego Gomes, eu tenho 21 anos. Cara, eu não me lembro exatamente como eu conheci ela, porque é como se ela sempre estivesse ali, sabe? A minha família, por parte de mãe, sempre foi muito fã da Xuxa. Ouvia muito na infância o Xuxa SPB, e eu acho que o mais marcante pra mim foi o 5, que é o do circo. Eu acho que ele é muito especial.
E eu lembro muito dos personagens. Eu lembro daquela primeira música quando mostra muito ele girando assim no picadouro do circo, os animais, e é muito especial a personagem da Bila Bilu também, que apareceu exatamente nesse DVD. E os filmes também me marcaram muito da Xuxa. Quando eu fui crescendo junto com os filmes também, então o Mistério de Feiurinha, com a Sasha atuando, tinha até uma animação da Xuxinha e do Guto, que foi muito marcante também. A mensagem de Lua de Cristal e muito do que ela fala naquela letra é muito especial, sabe? Sobre acreditar, e principalmente quando ela fala sobre Deus. Como eu comecei no meio gospel, ver essa conexão com o eterno e o físico é muito, muito especial, sabe? Ela falando daquela forma dela, daquele jeito único dela, o cara lá de cima vai me dar. Então eu acho que essa conexão da espiritualidade com a Xuxa é muito legal também, e essa música ela me marca totalmente. Tudo pode ser, só basta acreditar. Tudo que tiver que ser, será. Eu acho que não tem como falar de pop no Brasil sem falar da Xuxa, porque ela foi uma grande pioneira desse movimento, tanto em estética, mas tanto em musicalidade também, sabe? Que eu acho que ela é um símbolo muito grandioso, sabe? Talvez possa ser até um pouco intocável. Eu acho que esse lugar que a Xuxa tem é muito grande, de realmente passar por gerações. A minha mãe teve uma conexão com Xuxa e eu tive outra conexão, mas durante as nossas duas gerações, ela continua gigante. Eu acho que ela é uma figura tão gigante que ela também não precisa mais se esforçar pra fazer algo, é como se ela já estivesse ali. Eu acho que essa música ela é um grito muito grande que vai continuar ecoando, já ecoou por tanto tempo e vai continuar ecoando gerações. Então, eu acho que Lua de Cristal seja essa música que me represente de uma forma muito especial. Tudo que eu fizer, eu vou tentar melhor do que já fiz. Esteja o meu destino. O primeiro contato que eu tive com Xuxa foi com o XSPB1, que era um que ela se vestia de branco e tinha mais 3 menininhas, uma de azul, uma rosa e uma amarelinha. Antigamente tinha uns DVDs, umas coletâneas, que a gente comprava até na feira, 3x10, que vinha um pacotinho de plástico e vinha lá, tipo XSPB 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E aí eu parava, botava lá no replay e ficava lá na sala apreciando aquilo, dançando aquilo. Ela soube como fazer o nome dela ser nacional e ser internacional, e as pessoas souberam consumir isso. Trazendo muito do que muita gente sabe, muita gente acredita, ela é um ícone, entendeu? Então não tem como falar de artistas brasileiros infantis, sem não citar primeiro o nome dela, né? Xuxa Meneghel. Agora falando assim de música, eu acho que Libera Geral é uma música que me marca muito, porque a mensagem da música é muito boa. É uma música que fala sobre você não se importar com muita coisa, não se importar com opiniões alheias, não se importar se tá ruim, se tá bom. É só você liberar e seguir sua vida da forma que tá indo, que tá fluindo. Cara, vou ser bem fãzinho aqui agora. É ícone pop brasileiro. Sem mais.